Olá, tudo bem? Zain Broker falando com você aqui diretamente do Brooklyn, mais especificamente na Rua Michigan. E eu tenho trazido alguns imóveis nesse trecho, né? Para vocês, no Brooklyn. Aqui a gente está bem próximo, a Rua Michigan fica bem próximo ao metrô Campo Belo, para quem não conhece. Eu estou aqui no New York Edition, que é o empreendimento da construtora Mitre. Esse empreendimento é incrível, estou conhecendo hoje, né? O decorado. Esse decorado que eu estou nesse momento é o de 217 metros quadrados, com três suítes. Eu vou estar mostrando para vocês ele inteiro aqui. Tem um espaço gourmet integrado com a sala, de TV, sala de jantar, espaço gourmet com churrasqueira. A planta excepcional. Vocês vão gostar muito. Empreendimento de alto padrão, muita qualidade. E as características do condomínio, eu estou colocando aqui embaixo no, na descrição, tá bom? O que vai ter no condomínio como área de lazer, espaço comum em geral, tá? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, eu peço que você compartilhe, que você curta, que ajuda o Instagram ou o YouTube a recomendar para você esse tipo de conteúdo. E se você está procurando imóvel como esse, só você me mandar mensagem, tem meus contatos aqui embaixo, ou escreve no comentário aqui que eu respondo para você e a gente se fala, tá bom? Então, vou mostrar agora, sem mais, eu vou mostrar para você o empreendimento de, novamente, 217 metros, três suítes.